E aí galera, hoje são 2 de fevereiro, são 2h05 da tarde. Eu abri aqui a primeira porta da casa, para vocês terem uma ideia de como está lá fora. Deixa eu abrir aqui um pouquinho a porta, só para vocês terem uma ideia de tudo aqui em volta. Tá frio e tá complicada a coisa. Dessa vez, acho que, como diria o Gaguinho, deu de vez. Caiu bem mais neve do que o esperado, pelo jeito.